Oi, gente, no vídeo de hoje eu venho falando sobre Carla Dias. Eu pesquisei o nome dela é Carla Carolina Moreira Dias. Ela nasceu dia 28/11/1990. Hoje eu vou dar uma olhadinha no que vai acontecer na vida dela, pelo menos uns 10% do que tem para acontecer na vida dela. Tá? Quero agradecer os pedidos. Graças a vocês que eu tô trazendo ela aqui pra gente poder dar uma olhadinha. E eu só vou embaralhar as cartas pra gente já poder iniciar. Bom, vamos ver o que que tem para acontecer esse ano na vida dela. Aqui me deu a carta da fase, a carta da espiritualidade, a carta da família, a fortuna, a bênção e o cigano. Tem uma pessoa nova para chegar na vida amorosa dela. É um rapaz, aparentemente ele aparenta ser um pouquinho mais novo. Como ela tem cara também de novinha, é um pouco difícil, né, assimilar a idade, mas ele aparenta ser um pouquinho mais novo. Ele tem cabelos pretos, olhos pretos e ele tem barba. Esse moço, ela vai ficar com ele por um tempo, pelo que deu aqui na tiragem. E aí depois não vai dar certo. Só que eu vi que no ano de 2024 ela vai ser mãe. Como deu a família e a bênção, ela vai construir uma família com outro moço, mas com essas mesmas características que eu vi desse rapaz aqui. Cabelos pretos, olhos pretos, barba e a pele branca. E pelo que as cartas vieram marcando, um ex dela, que é aquele Felipe, ele também vai procurar ela no ano de 2024 e eles podem assumir um relacionamento também. Só que assim, eu olhei para a vida da Carla Dias esse ano, o ano que vem, a vida dela tá meio bagunçada pelo que deu aqui na tiragem. Por esses motivos, o lado amoroso dela é uma escolha dela. Eu posso dizer que a vida amorosa dela, o futuro dela tá meio incerto, porque vocês vão repararem que daqui para frente, Carla vai viver relacionamentos com pessoas com as mesmas características físicas. Por esses motivos, a criança que está para vir no caminho dela pode vir tanto com o Felipe, pode vir tanto com essa pessoa que ela vai conhecer no ano de 2024, mas tem uma gestação marcando no caminho dela, viu? Quando ela tiver aproximadamente com 34 anos. Veio me marcando aqui no jogo que esse ano, como deu a fase, vai ser um ano de finalizamento de ciclo profissionais e de amizade também. Ela vai finalizar algumas amizades, ela vai finalizar alguns ciclos na vida dela profissional e a carreira dela futuramente vai ser uma carreira internacional. Só que aí depois ela vai querer sossegar um pouco a vida, vai querer se aposentar um pouco da carreira e vai viver mais assim de maneira anônima. Então vai chegar uma hora que ela vai se tornar uma figura mais desconhecida por ela própria. Desconhecida, tipo assim, ela não vai querer ficar aceitando tantos papéis famosos, essas coisas. Por quê? Ela é uma pessoa que ela carrega muitas energias com ela. Ela tem uma energia fantástica, mas ela carrega um pouco uma energia de uma pessoa que se cobra muito, que se sobrecarrega muito. Tudo que faz, ela quer ganhar. Então, se assim, ela tem uma energia muito forte, uma energia muito boa. E vai chegar uma hora que essa energia, ela não vai estar tão forte nela. E como deu a espiritualidade, eu sinto que ela vai se conectar muito com Deus, muito com Deus. E ela vai ser muito abençoada esse ano de 2023 com propostas que vai ter para ela fazer. Vai ter um papel que ela vai fazer como atriz, que ela vai se tornar mãe nesse papel de atriz esse ano de 2023. Ela vai fazer um papel que ela vai se tornar mãe ali naquele papel e ela vai pegar muito o gosto, sabe, em querer construir a sua própria família. Isso foi uma das coisas que eu percebi. É um ano bom pro dinheiro, pois aqui me deu a fortuna. E é um ano assim que ela vai estar tendo uma vida cigana, ela vai estar se mudando de casa muitas vezes, ela vai estar
correndo muito atrás de muitas coisas ao mesmo tempo, e vi ela muito ligada a um pai, é uma pessoa que, não sei se é o pai sanguíneo ou se é uma pessoa que ela considera como pai, mas tem uma pessoa masculina aqui, uma energia familiar de um homem, que eu vi ela muito ligada esse ano de 2023, porque ele vai ficar doente e vai ter alguns problemas de saúde. Eu vou abrir só mais um monte de cartas para a gente finalizar. Só que só para deixar clara essa parte do amor, o futuro dela, o ano de 2024, ele se resolve. Ou ela vai voltar com o Felipe, ou ela vai ficar com essa nova pessoa que ela vai conhecer. Lara, por que que você não quer falar quem é? Porque é ela que vai escolher. Então tá incerto, tá um ponto de interrogação. Então é ela que vai decidir, mas de tal forma, no ano de 2024, quando ela completar 34 anos, ela vai construir a família dela. Lembrando que tempo é relativo, isso que eu previ sobre a gravidez pode acontecer um pouquinho antes ou um pouquinho depois. Bom, aqui me deu as novidades, aqui me deu o amor. Aqui me deu a amizade com dois homens, exatamente o que eu tinha falado ali. Aqui me deu a sabedoria, o obstáculo e a instabilidade. Bom, tem novidades no amor chegando no caminho. E aí ela vai ficar dividida entre dois, que é o Felipe e essa outra pessoa que ela vai conhecer no ano de 2024. Esse ano ela vai conhecer uma pessoa, como eu falei, mas vai ser um namoro que depois ele vai ser finalizado. Aí no ano de 2024 ela conhece uma pessoa que vai ser já para algo mais duradouro e mais sério. E aí ela vai ter a oportunidade de ficar com esse que vai ser algo mais duradouro ou com o Felipe, que também será uma coisa assim que se ele mudar eles podem conseguir até reconstruir o relacionamento novamente. E como deu um obstáculo, que é a carta da carroça atolada, esse ano de 2023 é um ano que ela vai sentir a necessidade de ver a vida dela se movimentar. Como ela vai estar encerrando ciclos esse ano e vai começar novas coisas, ela vai querer agitação, ela não vai querer ficar atolada. Ela é o tipo de pessoa que ela é imperativa, ela nunca vai gostar de ficar fazendo uma coisa só. Ela sempre quer estar, tipo assim, se movimentando. Então ela vai viajar para lugares longes, ela vai viajar para Grécia, ela pode ir até para o Egito. Eu vi ela se interessando por coisas diferentes, sabe? Isso foi uma das coisas que eu vi. E esse ano ela vai estar estudando, coisa que me deu a sabedoria. É um ano que ela vai estar caminhando muito com uma amizade mais velha. Tem uma amizade aí, que ela tem mais de 50 anos, essa pessoa. E eu vi ela muito próxima dessa pessoa. E eu vi a Carla Dias participando de eventos, que liga doações, que liga assuntos muito voltado a isso. Ela vai ter uma oportunidade no futuro mais distante de se tornar apresentadora, mas ela não vai ter sucesso com isso. Eu vi que ela vai ter sucesso mais como atriz. É esse o caminho dela, atriz e dançarina, o que ela já sabe fazer. Porque eu vi que ela tem um caminho muito bonito nessa área de atriz e também de dançarina. Só que na parte de dançarina, vai chegar uma hora que ela vai ter que dar uma pausa, porque ela vai se machucar no palco. E isso vai trazer um pequeno problema de saúde para ela. Então é uma parte que ela tem que se cuidar bastante, por isso que também veio marcando os obstáculos. Como deu a instabilidade, a vida dela sempre vai ser motivo de julgamentos. Mais para frente ela vai assumir alguns segredos que ela guarda para ela. Eu não vou falar quais são porque eu não vejo, mas eu vejo que ela guarda algumas coisas para ela ligada à vida amorosa dela e ela vai expor algumas coisas e isso vai ser motivo de muita crítica e muita polêmica. Por esses motivos, as pessoas vão querer julgar muito ela e até parar de seguir ela em rede social. Ela vai expor mais a opinião dela, ela vai abrir alguns assuntos que hoje pra gente tem pessoas que têm bullying. Então, assim, é um assunto mais pessoal dela, que ela vai falar no futuro mais distante, mas eu vi que tem muita coisa no caminho dela que, tipo assim, ela é misteriosa, ela guarda muita coisa para ela. É como se a gente ainda não conhece a verdadeira Carla Dias. Não que ela esconde quem ela é, mas é porque ela não gosta de mostrar tudo sobre a vida dela. É como se ela tivesse até um pouco de receio. Como ela gosta muito de buscar a perfeição, se ela colocar uma foto ali é porque aquela foto realmente foi bonita para ela, porque ela não coloca qualquer coisa, ela não fala qualquer coisa. Ela tem muita inteligência, viu? E ela futuramente vai ser anônima. Eu vi isso, embora ela vai participar de, igual eu falei, ela vai ser ainda apresentadora, ela pode até querer ser jornalista de algum programa, mas não vai dar certo. É assim, são coisas assim que como apresentadora ou como jornalista ela não vai dar certo. Ela vai dar mais certo como dançarina e atriz. Só que vai chegar uma hora que ela vai se cansar dos palcos de atriz e ela vai ter uma criança, sim.
Eu vi de imediato uma menina, mas ela também no futuro mais distante, perto dos 40 ou até lá para os 41, ela pode ter um menino se ela querer, porque a distância que eu vi de criança para o caminho dela, já vi uma criança por ano de 2024, depois eu vi bem distante uma outra criança, mas vai ser muito se ela vai querer ou não, tá? E ela é o tipo de pessoa que no amor, a vida dela amorosa é bagunçada porque ela tem dificuldade em se sentir completa. E é por causa dessas coisas que ela guarda, que ela futuramente vai explicar um pouco melhor. E as pessoas podem criticar um pouco essa maneira dela ver os relacionamentos. Entendeu? Isso foi uma das coisas que eu percebi. Bom, gente, então eu fico por aqui. Eu vi uma coisa assim que vale a pena ressaltar, que é a questão do acidente, mas isso não é um acontecimento, isso é um cuidado que é importante ela ter, tá? E apesar dela ser muito nova, ela tem que tomar muito cuidado com a saúde dela, câncer, problemas, até na região do cérebro, porque ela pode ter algum problema de aneurisma cerebral. Então, assim, ela vai com certeza fazer alguns check-ups para ajudar até mesmo ou a evitar esse problema ou descobrir em um período que tenha chance de se curar e se resolver mais rápido, porque ela tem uma vida longa, pelo que deu aqui na tiragem. Bom, eu fico por aqui, eu espero que você aí de casa tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de se inscrever no meu canal, ativar as notificações e curtir muito meu vídeo se vocês gostaram. E até o próximo vídeo!